É verdade, mais uma easy. Nada. Quer dizer, esta não é assim tão easy. Esta está-me a dar algum trabalho. Vamos ver, quer dizer, supostamente é easy, supostamente não é difícil. Em menos de uma hora tenho isto. Eu estou é a tentar ver se. Este nível em particular tá a doer. Ah, já sei o que eu tenho que fazer. Também sou burro, peraí. Tenho que fazer é. É isto. Aí não vai lá nenhuma, não acredito. Ou vai? Ah, vai, foram todas. Estás a perceber mais ou menos a dinâmica do jogo, não estás? E agora vai. Pumbas. Ah, porra. Não vai estar. Bolas. Caraças. Feito. E epá. Ah, consegui. Ah, não consegui. Tem que ir lá alguma. Aí não foi lá nenhuma. Ah.
Caraças. Nem estou a perceber onde está a bandeira. Ah, já vi. Não. Aí, pá, quase. Concentrar. Matrix. Mando duas, just in case. Pumba. Pá. Yeah, man. Não. Tem que ser mais em cima. Será? Não. Aí, pá. Let's go. Ah, bateu no teto. Ai, o caraças, pá.
Ay. Necesito. Ahora tengo que ir. Ay. Agora vão os três. Ah, já percebi. Ah, acho que já percebi. Ay. Epa. Oh my god. Oh Tunes, não dá para ir por fora, pá. Se eu fizer isto, morro. E se eu fizer isto assim, não dá, estás a ver? Tem que ser mesmo isto. Tem que ser isto. Tem que ser. Ah! Não dá.
há uma coisa que não está a bater certo. Ah, pá, Phoenix. Epá, não, este nível é difícil, não. Este nível é muito difícil. Não dá, por aqui não dá mesmo. Vou fazer assim. Ah. Assim. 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 Sim. Eu acho que já percebi o que é preciso fazer. Isto não é fácil. Opa, isto não era difícil. Paniquei. Já estou começando a bater mal. Agora vem um pior ainda. Será? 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 Não. Não posso. Que grande da sorte. É para aqui que eu tenho que ir? Ai, amém. Não. E amei! Vai, vai, 3 já. Eu acho que a primeira vai, vai lá, mas. Oh, mãe! Ai, pá, porra, calma lá.
Bad decisions. So many bad decisions. É cómico para ti, mano. Não estou a passar. Falhei as duas, incrível. Eu nem sequer precisava ter feito sequer uma. Ai, caraças. Ai, mano. Isto chega a ser um nível de ridículo de. Preciso de respirar. Epá, porra, mano. Como é que eu morro sempre ali, mano? É incrível. Fónix, estou sempre a morrer ali, mano. Que ridículo. Opa, epá, a sério? Assim não dá para fazer. Assim também não dá para fazer. Para quando no Rocket League? Opa, assim que acabar de platinar este jogo, podemos mandar o Rocket League. Queres-me vir ajudar a jogar isto? Pá? Fazes remote play e jogas tu isto. Já me estou a passar com esta porcaria, honestamente. Ai, man, tô me a dar tanto trigger. Bem, eu estou no nível 29. Eu tenho que chegar ao nível 41. Isto está complicado. Só preciso fazer até o nível 41, pá, estou quase, está quase mesmo. Já agora vou fazer aqui um troféu. Ah, fuck. Aqui é fazer ouro e só. Não. Não sei como eu vou fazer isto. Mas. Não. O objetivo é.
Porra, o objetivo é ir ao balão. Como é que eu faço isto, mano? Ia, mano. Ser assim. Não. Luís, vê-me aí. Como é que faz esta porcaria? Pá, eu duvido que seja. Ué, bolas, agora pros next. Eu duvido que seja por cima. Oh, então não duvido nada. Que estupidez, claro. É, fácil. Que estupidez. Ok, troféus é que me faltam agora. Falta-me acabar o nível 31 e acabar o nível 41. Pronto, agora é só fazer níveis. Eu estou no 29, falta-me chegar ao 41. Isto vai ficar complicado. E às vezes um gajo complica. Eu estou literalmente a ficar mal disposto, estou zangado, estou a ficar com este jogo. Oh my God. Ai, estou a cometer erros tão estúpidos. Alguém diz que isto não é impossível, porque eu acabei de passar. Eu acabei de passar por ele. Ok. Mas não me queres ajudar? Não queres tentar-me? Fazes remote play e tentas tu fazer isto? Ou share play, olha lá como é que se chama. Estive perto de desistir deste jogo. Não dá, mas isto é um jogo da PS4.
Sabes como é que isso se faz? Eu nunca sei como é que isso se faz. Acho que primeiro tenho que criar uma party contigo. Já está a voz de chat. Ora viva. Bem, eu estou-me a passar com isto, mas bué. Como é que eu faço isto agora? Pois a minha parte do lado direito é uma coisa diferente. Epá, eu só tenho aqui um Start Share Screen. Ah, exatamente. Start Share Play. É isto. Pumba, já te passei o comando. Agora vamos ver se consegues. Se quiseres ir para níveis mais fáceis para te ambientares, também é possível. Hã? E tu estás viva de abaixo. Espera aí, o som agora está a ser de televisão, não sei porquê. Peraí, fala lá. O som agora saiu da televisão em vez do comando. É agora aí que é lixado, mano. Passar esse aí é que é lixado. É, não é? É bué frustrante. Caralho.
Bora. Que palermice, meu. É, não é? É muito mais giro ver. Epá. É que só há uma maneira de se fazer isso, é tu saltares para a base e depois passares ali no meio das coisas. É que só há essa maneira de se fazer isso. Eu é que não vou conseguir fazê-lo. Que é, fiz uma vez e depois acabou. Epá, o pessoal estava a dar a dificuldade de fazer esta platina 3 em 10. Portanto, eu estou a assumir que este é o nível mais lixado. Bora. É que o boneco anda bué da rápido, mas parece que não anda à mesma velocidade sempre. Parece que arranca lento e depois fica rápido. Ah, quase, meu. Era só ter saltado. E
Eu só sei que tu estás a passar aquela primeira fase bué da bem. No início é só andando. Isto está a ser tão irritante. Ai, estavas lá, mano. Ah, ai, mano, tinhas tudo, tinhas tudo. Acho que assim nunca vais conseguir. Assaltar na parede vai ser difícil. Não. Ai, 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 ai. Não, não, ilimitadas vidas. Aliás, no sentido tens uma vida, né? Eu acho. Yeah, man. Phonics. Eu acabei de ver um guia sobre como fazer este nível e o gajo fez isto, parecia tão fácil. Ai, que caras. Epá, eu estou a ver a evolução gradual. Já, ao menos já chegas à base. Está a faltar o timing de saltar. Eu acho que tu consegues ter 1 segundo e meio. Não, 1 segundo. Em cima da plataforma antes de poder saltar. Ai, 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 ai. Tu estás a um boss a passar essa primeira. Aí, tinhas tudo, meu, tinhas tudo. Mas
é isso, estás a ver? É que tu tens tipo meio segundo ou um segundo em que tu podes ficar parado em cima da plataforma e é aí que tens que contemporizar o salto. Isso! Ah! Não fiz isso, não é para mim. Eu nem sei como é que eu fiz isso uma vez sequer. Não, eu consegui fazer essa coisa e chegar ali. Eu cheguei à mola já do outro lado de. Deve ter sido uma sorte. É que eu não consegui repetir isso. Isto tens de dar tipo um saltinho bué da curto, quase sem andar. Tipo isso, exato. Bora, bora. Agora. Ai, Jesus. Ok. Temos que falar o que é que acontece depois de conseguir passar. Tens que ir àquele botão. Tens que ir para o outro lado e depois carregar naquele botão e depois ir para a direita outra vez. Sim. E depois eu digo-te outra vez o que fazer. Não, não, fazes tu tudo. É carregar a bola, é carregar na bola só. Experimenta agora. Oh, boa, boa! Agora sobe, sobe a parede. Não, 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 faz tu. Não, o que é que faças tu? Sobes a parede e abres esse botão. E depois vais para a direita. Pronto. Agora calma. Tens que ir para aquela plataforma, estás a ver? Ou contemporizas bué da bem o salto, ou tens que ir para aquela plataforma primeiro. Mas o que vai acontecer é que tu vais ter que ir saltar naquela coisa vermelha, que depois vais saltar noutra que vai te levar para cima e depois carregas bola para mandar as bolas. Epá, eu vou pegar no comando e vou fazer porcaria imediatamente. Dá-lhe, eu confio. Mas ao menos já desbloqueaste o teu cérebro a parte, aquela cena do. Pronto. Mas pronto, agora é fácil porque agora já sabes fazer aquilo, mano. O teu cérebro já.
Está incrível. Volta, volta para o sítio. Mais vale voltar para aí onde estás do que tentares. Ai, rapá. Palermo isso. Estou a perceber que isso funciona melhor quando tu consegues ir para o meio, quando tu fazes isso mais ou menos no meio da plataforma. Não sei porquê. Olha, mas se é para saltares assim, mais vale saltares na ponta da plataforma. Este timing é pior do que o do Rocket League. Boost. Eu não vou jogar mais isso hoje. Ou tu que me consegues passar isso, eu não jogo mais. E vou ter que fazer a platina noutra altura. Ui, isso. Isso, boa, boa. Agora ouve, ouve. Vais ter que contemporizar o salto nessa plataforma vermelha para não ir para as lâminas. Depois, em baixo, vais tipo cair e vais ter uma plataforma, mas que em vez de te mandar na diagonal, vai-te mandar diretamente para cima. Quando te mandar para cima e sentir que estás no sítio certo, carregas na bola e depois aquilo entra em câmara lenta e tu direcionas o sítio com o analógico e carregas na bola para mandar a bola outra vez. Para mandar a bola. Tens três bolas, portanto podes mandar tipo três seguidas ou três em ângulos diferentes. E é só carregar na bola aqui. Tipo, carregas na bola uma vez e aquilo fica tipo. Tu podes experimentar agora, tipo, salta e carrega na bola. Estás a ver? Agora o analógico, mexe no analógico e tal e coisa. Pronto. Tu fazes isso e se voltares a carregar na bola, ele manda a bola de golfe na direção da seta azul. Tens três bolas, portanto podes carregar três vezes na bola. Como passar aqui? Vais, mano. Eu confio em ti. Quando aquilo está em baixo? Não sei. Não quero ir lá. Não, tu consegues. Vá lá, mano. Passa-me lá isso. Estás a ver? Tu até já brincas aí em cima da coisa.
Estás a ver? Tu já estás com uma facilidade do caraças. Experimenta lá fazer aquilo da bola que eu estava a te dizer. Tipo, e agora lança. Tipo, estás a ver? Tens 3. Pronto. Mas já estás a controlar melhor o gás, meu. Já estás a controlar melhor a velocidade do gás. Então, brain fart. Nice, boa. Isso fácil. Nem sei, mas tem que ser, né? Tem que ser quando está lá em cima. Bem, tem que ser quando está em baixo, não, se não levas. Ai, sobe. Tens a plataforma? É aquilo que eu te disse, sobe a plataforma. Estás a perceber? Vai, essa é a parte mais fácil. Bora. Não. Guarda a última bola. Tipo, salta mais para a esquerda. Agora. Algo me diz que essa vai lá. Ah, não foi. Ai. Mano, é difícil, mas quando tu saltas, tens que chegar o mais para a esquerda que tu conseguires. Isso, estás pro, meu, estás pro. Aí, tens que puxar o analógico para a direita para chegar lá. Fácil.
I lost my head. What the fuck? Hey, yeah, man. Isto já não é nada para ti, mano. Isto já não é nada. Não chegas lá. Calma. Não te esqueças que quando estiveres a saltar tens que meter o analógico para a direita. Tu já estás a fazer isso, faz isso à primeira duas vezes seguidas. Ok, não te posso elogiar. Nota mental, não elogiar. Yes! É a minha fraqueza. Diz-me que eu sou trash. You trash. You can't do this. You ball chaser. Algumas? Ah, as defesas todas não. As defesas não. Ai, Jesus. Lindo. Ai, é todo o tempo do mundo, meu Deus. You fucking piece of shit. it's too damn easy for you. Vacilaste no meio, vacilaste a meio ar. Ai, é meu. Não sabia que ia voltar.
Bem. Isso, dai, dai, dai. Isso, dai, dai, mais para cima, mais para cima. Oh my God, não! Pera, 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 pera. Yes! Continua, continua, continua. Tu mereceste, mano. Consegues? Tem que ser à bruta, meu. Tem que ser à bruta. Estás a pensar demasiado, mano. Ou dá ou não dá, tipo, vai logo. Ok, vou fechar agora. Não, isso também não. Mas estás a ver, eu disse assim. Estás a ver? Aí é. Aí tens que parar um bocadinho. Nas segundas de cima tens que parar só um bocadinho. Tens que parar no, mesmo no meio. Continua, continua. Não. Não. Tem que ser logo, mano. Tem que ser logo. Quase. Ei, Jesus.
Pá, yeah, isto é um bocado de sorte. Não saltes. É, pode ser. Ninguém está a ver. Se não tivesse saltado, tinhas passado. Este jogo é bué esquizofrénico. Pá, eu diria que quis a meio, tipo ali. E aí, se tu te escondes ali atrás da cena. É uma ansiedade do caraças ver a bola a chegar e tu tipo parado. Isso vai. Oh, meu Deus. Eu acho que dá um pequeno assalto. Mas aí está, a bola salta, portanto passa por cima de ti. Exatamente. Faz tu. Não, mano, então. Eu tenho medo é que agora a bola tenha tapado a saída onde tu devias ter ido para pôr. Não, não tapou. É Portanto, para ali. é para ali e depois basicamente vais ter que ir para a cena, saltar, ir para a direita e tipo. Não é difícil agora, né? Como é que eu faço? Como é que eu assumo? Vai à parte de... Tem que ver com o... Estás a ver? Ah não, aqui está a dizer. Está a dizer que continuas a conseguir jogar. Espera aí. Espera aí. Mexe lá um bocadinho. Eu estou só para ver algum som. Então sou eu. Foi demasiado alto. Filha da mãe. Ah! Não, boa, boa, boa. Ah! Ei, man, estás a brincar. Ai, esta tinha dado. Eu tenho que ir na confiança de que acerto, já percebi. Só falta um troféu. Isto foi nível 31. Só falta um troféu. Agora. Que é isto? Aí, pá. Né? What? A bola voltou para trás? Oh, meu Deus.
Opa, estás a gozar. Estou a ficar um bocado farto deste jogo, vou-te ser honesto. Oi! Shit! Mas o pássaro vem atrás de mim! Não! Man, ai a man, que se lixe. Até o meu. Epá, mas o que aconteceu que eu ainda agora fazia isto na boa e agora. Nah. É que eu queria poupar as bolas para. Epá, mas não pode ser. Espera aí. Eu tecnicamente não preciso sequer de fazer aquilo, né? Ah, preciso, porque a bola vai partir aquilo que acabei de ver agora. Ok. Too fast. Ok, aqui é que é o lixado do. Pai, acho que vou desistir disto. Vamos jogar Rocket League que eu já estou a ficar farto. Corre em frente? Peraí. Né? Não dá. Mas também não daria porque depois eu não tinha ângulo para. Ai, queres tentar?
Ai, man. Tenta lá, nem que seja uma vez. Vê lá se consegues mexer. Agora consegues mexer. Não estás a conseguir? Mas aqui apareceu The visitor can move now. Uma parede. E tinha que bater em cima do pássaro. Pá, às vezes fazia, não sei como. Não, é que às vezes eu deixava-me cair e só depois é que saltava. O que dá para ir mais longe. Tenta lá. Tipo, vai em frente e só depois é que salta. Em vez de saltar já aí. Yeah, estás a ver? Honestamente não sei qual é, se é melhor ir por baixo ou se é melhor ir por cima. Calma, calma. É, já podes. Sim, long jump até lá ao fundo, sim. Não. Será que tens que saltar? Não. Talvez não. Pá, deixa-me ver aqui o guia que eu estava a ver há bocado. Ver como é que o gajo fez essa treta. Bem, eles diziam que demorava tipo 40 minutos a fazer esta platina, já quase em 2 horas. Nada como ser completamente enganado. Oi, este gajo fez isso para dar rápido. Espera aí, que este gajo fez isso para dar rápido. E que burros, meu! Ouve. Espera aí, já sei como é que isto se faz. O gajo fez isto, tipo, vai por cima, mas não carregas no botão. Olha, man, o gajo manda um salto do caraças no pássaro. O gajo, tipo, contemporiza, tipo, aí, agora, piu, e vai logo para lá acima. Não sei explicar. Ai, que puto de salto, meu. Mas o gajo, basicamente, como ele não aciona a bola, aquela ponte fica lá. Aliás, vai lá por baixo, vai lá por baixo. Desculpa, vai lá por baixo. Ah, ok. Não podes por causa disso.
Mano, mas o gajo aqui, pá, não te sei explicar, mano. Não, cara, ainda fico passo com o que passa até aqui, Ya, ouve. O gajo chega. Mas como é que ele faz esta porcaria? O gajo salta para caraças, meu. Ele salta do pássaro até aí acima onde tu estás, né? E faz esse percurso. E depois ele faz aquilo para baixo, né? Vai lá para baixo. Oh, shit. É que o gajo, vê só. É que estás a ver, o gajo acaba de partir essa ponte aí. E o que acontece é que, como o gajo nunca aciona a bola, a ponte não é partida e é só ir em frente. Agora, eu gostava de saber como é que o gajo fez isso. É que o gajo salta no pássaro e salta para cima de uma maneira. Não. Pois. Não. Não, mas o gajo saltou tipo 3 vezes mais do que isso. Recomeça, carrega ali um. Espero. Quando o pássaro está tipo mais ou menos ali a meio, salta e tipo. Pá, não sei, tipo. Não. Pá, deixa-me tentar. Yeah, man. Não. Como é que o gajo saltou tanto, meu? Deixa-me tentar fazer outra perspectiva. Ai pá, porra! Mano, é que o gajo saltou imenso, meu. Não. Talvez fazer um fixe. Depois do pássaro. Será que há aqui alguma tecla que um gajo não está a saber? Não, estás a ver? Salta em cima do gajo. Olha! What the fuck? Viste? Ah, já percebi. Ah, não. Acho que já percebi. O gajo tipo faz isto e depois. Ah! Não, não era isto. Estás a ver? É que o gajo salta ali outra vez. Eu não posso saltar ali, peraí.
Viste? Que salta tipo ali a meio. Ai, mas depois não dá para fazer isto mais em cima. Ai, amém. Não. Tem que ser logo, tem que carregar X logo. Phoenix. Não dá, mano. Isto é impossível. Como é que há umas vezes dá, outra vez não dá para fazer o double jump? Estás a ver? Ali deu. Porra. Isto parou o share play, não foi? Força, dá-lhe, já te mandei a cena. Quando salta para o pássaro, quando acerta aquele pássaro, fica no dedo em cima. Vai, tens tu o comando agora. Ah, mas eu nunca acerto o pássaro. Jesus! Como é que fizeste isso? Tens que, se calhar tens que aterrar mesmo no cantinho daquela da cena. Nice. Ah. Boa. Fuck. Phoenix. Ai. Oi. Tem uma pessoa na stream a tentar perceber o que estamos a tentar fazer. Estamos a tentar chegar ao final do nível. Só que isto não é fácil. Ai, man. Tu consegues? Isso. Ah, fuck. A sério, meu. Que coisa tão. É pá, Phoenix. Dá-lhe. É agora, estou a confiar. Ah, bolas, eram gases. Mas tu ficas tipo com o dedo no X. Isto é complicado para caranças. Mas como é que uma pessoa iria adivinhar isto?
Pá, mas olha que se tu conseguis fazer isso assim, se calhar ainda consegues ir o rápido o suficiente para conseguir lá chegar. Caraças. Vai, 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 dá-lhe, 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 dá-lhe isso. Ah, acusaste de pressão, acusaste de pressão. Só com 12 anos, se fosse esquecido de entender. Deixa o gajo voltar para trás. Isso, vai, vai, isso é para frente, isso é para frente. Agora, salta e pronto, agora sabes fazer isso, né? Não, faz não. Ai, o caraças. Dá cá isso, então. Change play mode. Deixa eu ver se já estou eu. Oh meu Deus, não vai lá nenhuma, não acredito. Ah, foi, foi, boa! Mano, isto é complicado, meu. Este jogo não é para. Ah, ok, já percebi. Uau, Oh, bolas. Dark Souls, sim. Isto é mais difícil que Dark Souls. Eia, não. Dark Souls, Bloodborne, Sekiro, de ninguém. Pá, não tem nada com este jogo, percebes? Oh meu Deus, e agora? Este jogo é da PS, este jogo é da PS. Chama-se Golf Zero. Ai, é não. Eu não consigo, meu. Estas coisas fazem-me mal ao coração, mano. Como uma bagarada. Olha. Ai, é por Fónix, é sério. Achas que é por saltar ali? É para saltar, sim, senhor. Tinhas razão. É possível ou é que não acreditei? Este jogo é copo. Oi? Andava. Sabes quem é que iria gostar bem deste jogo? O Emanuel. Portanto, eu acho que lhe vou dar é este jogo para jogar e o gajo que me platina esta porcaria. Uno, dos,
13. Ok. Ah, pá, filha de uma grande. Oi! O que estás a dizer? A Trindade se jogasse isto ia para mim. Se eu passo em cima de mim. Ah! Acho que não devia ter ido. Saltei muito. Ah. Eu só preciso chegar ao nível 41. Isto é o quê? Que nível é este? Olha, não estavam aqui dois. Opa, Sonic. É nível 33? Oh meu Deus, ainda falta tanto. Isto não parece estar a facilitar. Skip. Bem. Ok. Mas foi, não interessa. What? Aí não. Não, estás a gozar. Onde está a cena? E agora o pássaro vai me atacar, não? Pela esquerda? É, vai essa porta para a esquerda. Espera aí. Ai! Salva a minha frente. Sobre o quê? Isto? Achas que eu chego lá? Não. Se calhar chego. Vou tentar. Ai. Ok. Ai, Jesus. Isto fica tipo em câmera lenta mesmo para nos deixar. Não vai, não vai, não vai. Como que chega aqui o próximo? É para tipo. Tu podes arrebentar os balões e se rebentares, tipo, faz o nível mesmo todo. Fazer o nível todo significa não só fazeres a cena, como ainda arrebentares o balão. Não, não preciso. Só precisava naquele nível 9. Acabei por fazer. Que era fazer com o balão e só usar uma bola. Bem. Ei, Jesus, que mal. Morre.
Epá, está-nos a faltar aqui algum elemento, digo-te já. Deixa eu ver. Cerco. Liverpool. Não, não vão lá. As bolas não vão lá. Diz-me, conta-me coisas. Manda as bolas contra o parceiro ali em cima. Cortando uma coisa fácil. Como? Ele salta, cortar ao pé do pássaro, faz assim as bolas para o lado e manda as bolas para cima, contra o pássaro, aí para cima. Fazer ricochete? Manda para o pássaro e salta mais. Mas Nope. já pintar um bocadinho, ele está um bocadinho mais baixo que o pássaro, entendeu? É, mas é isto? Estou indo no sentido certo? Penso que está mais baixo que o pássaro. Mais baixo? Manda-se tudo para cima. Só que eu estou a fazer. Ah, não, eu passo a tocar. Eu estou a ver aqui. Não, faz tu, faz tu. Estás aí com isso. Estou a ver. Ai, que bruxaria, meu. Isto são trickshots, meu. Isto não pode ser assim que se passa a porcaria do nível. Tens que apanhar o pássaro de costas, por assim dizer. Deixa-me lá ver este guia que eu estava aqui a ver. Como é que os gajos fazem isto? Deixa-me lá ver como é que este gajo faz. Olha, este gajo. Ah, não, este gajo aqui conseguiu fazer as coisas sem bater no pássaro. Portanto, é encontrar o ângulo. Este guia que é o guia de platina que eu estava a seguir, conseguia. Pá, não sei bem, deixa-me tentar ver se consigo perceber a zona. O gajo saltava, o gajo, pá, mais ou menos a meio. Aí, mano, porra. Mano, não, isto foi sorte, não, isto foi sorte. Ah.
Ai, quase. Deixa-me tentar. Yes! Pá, a partir do momento em que um gajo vê que é possível. What the fuck? Ah, não! Ah, eu não gosto nada disto. Então. Mais o quê? W. W, W, W. Caraca, meu, a sério? Facílimo. Jesus. Epá, houve, há níveis em que eu estou-me a perceber que um gajo vai com o mindset completamente errado para o nível. E tu pensas, ah, é isto que eu tenho que fazer, não sei o quê, mas depois não é. Usei, mas depois aí está, o seguimento natural daquilo parecia que eu tinha que fazer aquela coisa, mas não, havia umas coisas do outro lado que me ajudavam. Ou, é muito fácil assim. Quando um gajo tipo. Isto não sei se isto foi sorte ou eu não sei o que foi isto. Muito bom. Não. Fiquei. Kobe. Não. Kobe.
Just checking. Dramático. Ah, peraí. Já percebi. Oh, não, não, não. Deu pau, menino. Epá, não. Isto é o cansaço. Devagarinho, devagarinho. Assim não é. Pois, assim não é esta. Não! Agora vai chegar ali e não vai subir, né? Oh my god. Let's go! Oh my god! Oh não! Vacilei. Vacilei, mano. Vacilei me der, não pode ser. Mas agora é fácil, o gajo agora já sabe como é que isto se faz. Ui! Ok. Estou a facilitar demasiado. Oh my god. Let's go, bitch. Oh, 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 oh. Okay. Let's go. Let's go! Oh! Então! O que é que eu fiz há bocado para isto resultar tão bem e agora não resultou? Ok! Então! Eu não toquei naquilo! Opa, oh meu Deus, onde é que estás a ir? Não, que está a passar comigo, meu? This is bullshit. Não, man. Está parvo aqui. Não sei o que está a passar. Eu estou a chegar ali e não estou a saltar, meu. Porra, um gajo tem um trabalhão do caraças e depois chega ali e o jogo vacila. Estás-te a rir, estás-te a rir. Não, não, oh meu Deus. Ok, vai. Não queres tentar tu fazer isto? É que já percebeste que eu só não estou a conseguir por azelhice. Kobe! Não! What the hell?
my god. O que é que está a passar? Opa, mano, ouve, eu estou-me a passar com este nível. Não! Opa, caralho! Salta! Isso! Ai, ai! Mano, isto não faz sentido, meu! Há aqui alguma coisa que não está a bater certo! Olha o caralho! Mano, tenta tu isto, eu estou já preciso de respirar. Eu estou a entrar em parafuso. É, né? Caraças. Ah. Há quanto tempo é que estamos aqui? Opa, pelo menos há quanto tempo é que eu estou aqui? 2 horas e um quarto. Eles diziam que esta platina demorava 50 minutos. Estou aqui há 2 horas e um quarto. Estou aqui há 2 horas e um quarto e estamos no nível. Não sei quê. Estamos no nível quê? 38. Portanto, ainda falta o 38, 39, 40 e 41. Mas é que aquela porcaria não me acontecia no início e agora está-me a acontecer. This game sucks. Ah, não, não, tenta ir para. Ah, eu sim. Mas tenta. Ah! Estava querendo mais. Epá, isso não faz sentido. Tu aí ao cair no primeiro tens que dar uma aproximação mais cirúrgica, tens que tipo deixar de cair e não saltar. Bem, dá-lhe, ah, não, ah, pensava que não ia. Banho do. Faltam 3 níveis para a platina. What the fuck? Espera aí, eu vou poupar tipo meia hora e vou já ver como é que se faz essa porcaria.
Sim, o que estás a fazer? É que para tu teres noção, isto ainda não acabou a maneira como se faz esta trilha. Espera aí, deixa-me acabar de ver o vídeo. Ah, já sei. Ai, a mãezinha. É por aí, mas ouve, quando tu saltas nisso, tens que mandar uma bola para a alavanca, para abrir essa porta onde tu não conseguiste entrar agora. Portanto, mal saltas nessa mola. Mal saltas, não, espera tipo meio segundo e depois me carrega na bola e aponta para aquele sítio. É que eu não chegas lá, chega. Não é maneiro. Onde é que está o coisa? Depois está para a esquerda. Depois tu tens que ir para a esquerda e depois vais ter uma ilha com a coisa. Estás a ver? Olha, estás a ver aí, cena? Estás a ver? Oh! Espera aí! Yeah! Life X! Estás lá? Estás num sítio? Não, estás lá, estás a fazer? Vai ser incrível, sim, que é incrível. Consegues? Não, tipo, primeiro tens que ir para a plataforma da frente. Ok, está bem, deixa-me tentar. Mano, tens a noção que tu saltaste tipo 4 passos? Oh fuck. I got you. Tá lá. Mano, score first win the race. Basicamente, se eu fizer isto. Se eu fizer isto. What the fuck? What? Ai, yeah, man, calma. Nada. Oh, ei. Peraí. Acho que é só este. Se eu fizer este, tenho a platina. Fuck. Se eu fizer este, tenho a platina. Nah. Não pode ser isto. Tem que ser isto. Então. I got this, Kobe! Latina, amigo. Latina, oh meu Deus. Que dor de jogo, meu. Fogo. Ai, eu não vou jogar mais. Eu não vou jogar mais. Ai, man, ouve. Nem acredito que consegui fazer isto hoje. Se não fosse tu, já tinha desistido naquele nível em que tu me foste ajudar. My God. Então agora a Rocket League ou é para ir para a cama? Vamos no Rocket. Ai não, caga nisto. Bem, se está aí alguém na stream, olha, está aí.
Não sei o que ganhaste, mas congrats. Ganhei um troféu de platina. Troféu de platina na PlayStation é quando tu passas o jogo e fazes todos os desafios e fazes tudo, ganhas um troféu de platina. E também me orgulhas desta platina. Porque não só foi um jogo difícil que eu consegui superar, mas consegui fazê-lo através de teamwork. Isto, tipo, estás a ver? Isto é daquelas coisas tipo um currículo de uma pessoa. Não achas? Tipo. Olha, olha. Ei, estou muito forte, meu. Ah, muito bom. Aí é, não, não. Bem, vou acabar a stream então. Já tenho o prestígio que procurava neste jogo. Olha, peraí. Ah, não, pensava que podia ir aqui. Ainda estás a ver? Estes agora são mais fáceis, meu. Adios, quem está aí na stream, um beijinho. Agora vou jogar Rocket, mas não vou fazer stream, né? Não vale a pena. Não vou ficar muito tempo, pois não. Bem, obrigado pela tua companhia, de qualquer das maneiras. FYZZZZ. Adios. E amanhã a mais, vou ver se pego num jogo parecido. Vamos ver se não preciso de ajuda do Antunes. Vá, adios.